Valeu, Sérgio Graça e Janinha Abreu, véi. Oi, agora é só o Sérgio Graça. Tem que engolir só o Sérgio Graça, né? Apresentando, cadê a galera do game? Ah, saiu? O exemplo que nasceu no Gref, que eu orgulho de dizer, esse anúncio, o evento carregou, que é o VR Livre Studio, que é uma suíte gráfica para voltada para o usuário final. Desenvolvido pelo Sérgio, pela Geni, da Secretaria de Educação de Volta Redonda, e tem selo do Gref. Certo? Com certeza. Então pode falar aí. Legal. Gente, dá para ouvir aí tranquilo? Beleza? Então vou dispensar o microfone. Bom, eu trabalho com educação, tá? Em Volta Redonda. E como o Cadu falou, a ideia do VR Studio, VR Livre Studio, era tornar mais fácil a vida de professores e alunos que tinham dificuldades em usar os programas existentes até o momento para poder trabalhar com imagem, para poder trabalhar com áudio, para trabalhar com vídeo, trabalhar com imagens. Para a gente, é muito fácil a gente chegar e dizer, olha, você tira uma foto, você quer redimensionar ela, o que você faz? Vai lá, abre o GIMP, por exemplo, porque para o Cadu isso é fácil. Abre o GIMP, seleciona lá a foto, redimensiona, salva, beleza. Alguém aqui é professor? Que bom. Fala isso para o professor. Qual a resposta que você vai ter? Não quero. E aí a gente começou a pensar em situações para poder resolver esses problemas. E aí surgiu essa ferramenta aqui. Bom, na verdade o VR Livre Studio ele faz parte da customização chamada VR Livre, que foi montada em cima do Ubuntu, no caso versão 11.04, que hoje é a versão que está rodando. Então na verdade, uma modificação, uma customização feita em cima dessa versão. Então, o que vocês estão vendo aqui na tela, na verdade, é o VR Livre rodando, tá? Então, tem várias, como vocês podem ver aqui, eu tenho aqui, depois no final, eu tenho 18 cópias. Quem quiser para testar, é live em DVD, você pode colocar, rodar, sem estragar nada no computador. Então, pode testar à vontade, pode copiar, pode distribuir, pode fazer o que quiser. Inclusive reportar para a gente problemas, defeitos, falhas, para a gente melhorar mais ainda. Que bom que tem vários professores aí assistindo, porque a gente faz um trabalho com o retorno dos professores e de alunos. Então a gente foi criando essas melhorias em cima disso. E aqui nada mais é do que a interface gráfica GNOME, né? Então, o que tem diferente é que, além do Ubuntu 11.04, nós acrescentamos várias outras melhorias, empacotamos vários softwares também dentro dessa customização e já configuramos os mesmos para que o professor ou aluno pudesse ter facilidade na hora de usar essa customização e não dependesse da internet para ficar instalando e desinstalando o programa e configurando e desconfigurando programas. Tá? Então, uma visão rápida para vocês, vocês podem ver que é um Ubuntu, porém com N coisas a mais instaladas que não faz parte da instalação padrão. Então essa customização ela foi feita para atender desde jardim de infância até um programador lá na frente, lá na ponta, ou seja, foi feita para atender usuário doméstico ou profissionalmente também. Os outros usuários. Então, multimídia tem muita coisa. E hoje já está preparado para trabalhar com robótica também. Tá? Então, o Splash para Arduino. E o Arduino já faz parte também da customização. Bom, vamos lá. E o que interessa para a gente hoje, na verdade, é aqui. VR Livre Studio. Vamos abrir ali. Cadê o Júlio? O Júlio foi embora, né? No nome do Shell. Bom, o VR Studio ele foi montado, como eu já disse, para tornar fácil a vida do usuário. E nós fomos vendo algumas necessidades, dentre elas a que eu falei do redimensionamento das fotos,
Mas também a gente pode ver aqui, nós temos criar DVD com menu, converter DVD em TSC, conversor de vídeo, ripar DVD, cortar vídeo, juntar vídeo, rotacionar vídeo, inserir legendas, extrair imagens. A gente foi vendo necessidades que os usuários tinham, como por exemplo, gerar vídeos. Inclusive essa aplicação já levou em 2009 o segundo lugar em aplicações do Campus Party. E a gente está, desde lá para cá, cada dia melhorando. O que isso faz? O que basicamente o professor queria fazer e era difícil fazer? Ele tinha uma pasta com um monte de imagens, que normalmente é isso que você tem um monte de imagens lá, e você quer colocar isso, um áudio no fundo, e você quer gerar um vídeo com animações, com várias transições, e que termina automaticamente quando a música terminar, esse áudio, esse vídeo ficasse terminado com transições todo ao mesmo tempo. Então você pode falar que para ele abrir o Movie Maker lá no Windows, ou pode pegar lá, no caso hoje, o OpenShot, ou Imaginative e companhia, e gerar isso. Só que isso gerava tudo situações onde você tinha que ter capacitações. E aqui nós procuramos fazer o quê? Colocamos um botão aqui, eu vou dar um cliquezinho aqui rápido. Reparem que a ideia é tornar a coisa bem explicativa, bem com bastante instrução na tela, para tornar fácil. Então, ó, clique aqui para iniciar a geração do vídeo. Então dá um cliquezinho ali. Ele vai dar algumas informações aqui para você. Mais informações e ok. Pronto, o trabalho que o professor tem no caso é só até aqui. O que ele tem que fazer? Dizer, olha, a pasta que eu quero trabalhar é essa aqui, está no lugar tal. Dentro dessa pasta, não importa a quantidade de imagens que tem, tem 50 imagens, 60, tem um arquivo de áudio lá dentro, beleza. Dá ok aqui, claro que vai dar erro porque não tem nada ali onde eu apontei, já vai me informar que está errado. E a partir daí o programa vai olhar a quantidade de áudio que tem, em duração em segundos, vai contar as imagens, vai sincronizar isso tudo e vai colocar transições aleatórias entre uma imagem e outra e gerar um vídeo no formato MPEG no final. Então estava resolvido o problema do professor e do aluno lá e até da gente mesmo que tinha que fazer muita coisa. As escolas de Volta Redonda gastavam muito em mandar fazer isso fora, ninguém sabia fazer. Poucos professores sabiam usar movimento. E como a gente estava chegando com Linux na rede, a gente tinha que tornar isso simples para ele. Não adiantava socar o Linux lá e falar, olha gente, o Linux é muito bom, vocês vão gostar muito. Tá, beleza, mas eu quero fazer o que eu fazia no Movie Maker, quero botar lá e fazer um videozinho rapidinho. Faz? Ah, professor, não faz. Tem que abrir um programa assim, sabe? Bom, por isso aqui a gente resolveu isso também. Bom, aqui reparem que aqui ó, tem uma proteçãozinha. Ele não deixa rodar o script na área de trabalho, então não vai estragar o ROM do usuário. Então já está fechado, protegido aqui. Tá? E depois, tinha que fazer o DVD. Gerar ISO DVD, dá um cliquezinho ali, a ISO já era gerada. Quer gravar? Passo 3, aperta ali, põe o DVDzinho no drive, 4x, está gravado, pode levar lá no DVDzinho e assistir. Essa era a ideia, tornar a coisa bem fácil. Esse aqui, na verdade, foi o primeiro aplicativo que surgiu. E o que é legal aqui, tem programador na sala, tem aí galera da programação, beleza, então vamos lá. Deixa eu pegar um negocinho aqui para você. Movimento. Isso aqui está feito aonde? É uma linguagem bem simples. Deixa eu abrir aqui o gerador. Bom, isso aqui é Commander, tá? Então a interface gráfica é toda feita em cima de Commander, que é bem parecido com o Visual Basic, tá? Bem próximo do Visual Basic. E o que está por trás disso aqui? Por trás disso aqui é isso aí, ó. É Shell Script puro. Então, olha lá, é tudo Shell Script purinho rodando ali por trás. Tá? Então isso torna o processo de geração de vídeo bem rápido. Tá? Aqui, como vocês podem ver aí, eu estou usando o Image MPEG 2. Tá? Aqui em cima está renomeando imagem, movendo, pois são comandos bem simples de serem usados. Não tem nada de outro mundo aqui atrás. Tá? É shell puro. Então é fácil da galera que quiser modificar, que quiser fazer a mudança, entender o funcionamento. Bom, ok, legal. Como é que cria um DVD? Poxa, vamos lá.
Filme 1, filme 2, filme 3, imagem de fundo. Reparem que a tela foi feita para ser simples. Não tem muita informação, não tem muita, não tem muita frescuragem, digamos assim. Tá? Foi feito para ser bem simples e bem, para quem não está chegando agora, quem não entende muito, conseguir resolver o problema. Simples, resolve o problema do cidadão. Pode usar o DVD? Pode. O DVD resolve o problema. É simples de usar também. Pode usar o que DVD? Pode. Né? Tem muitos aplicativos que geram DVD, mas demanda maior conhecimento do usuário. Então aqui está bem fácil, está bem simples de usar. Conversor de vídeo. O cara pegava um videozinho lá na internet. Nossa, era um caos. Hoje tá até mais fácil. O tal dos FLVs que eram baixados lá na internet para rodar no tal daquelas maquininhas sem codecs lá, aquelas maquininhas lindas sem nada, era um caso sério. Então aqui aí não precisa entender muito. Ele abre o arquivo para converter. A linguagem, abrir arquivo para converter. Bem simples, bem direta, com situações que ele vai entender de forma fácil como que faz o trabalho. Salvar arquivo convertido. O que pode fazer aqui? Não quer mexer em nada, não precisa, deixa como está, não precisa fazer nada. Se o cara entende mais um pouquinho, pô, eu vou trocar o codec aqui, eu vou trocar para XVID. Ele pode fazer essa troca, mas não quer mexer, não precisa, somente iniciar a conversão. E aqui embaixo tem uma explicação, ó, do que está acontecendo, um pouquinho para ele ter ciência do que está sendo feito. Tá, gente? Então, é essa ideia de fazer uma coisa bem simples. É, outra coisa que também era bem... O professor faz muito isso, na verdade, é pegar vários vídeos, recortar e montar depois um videozinho com aquele monte de pedacinho para ele dar a aula dele. Então aqui está aqui. Ó. Pronto. Cortar. Arquivo para cortar. Salvar arquivo cortado. Vai iniciar o corte aonde? Aqui a explicaçãozinha para ele poder entender como funciona. Duração do corte. Explicaçãozinha para ele aqui. Fez isso? Iniciar o corte. Já vai salvar o arquivinho que ele disse lá com... Aí ele tem lá um vídeo de 40 minutos. Ele só quer do 35 ao 37. Calcula ali, põe ali e manda recortar. Pronto. Recortou? Salvou. Tá, beleza. Mas como é que eu faço para juntar isso tudo depois? Eu tenho vários pedacinhos de vídeo que eu cortei. Tinha que ter também aqui uma facilidade para isso. Juntar vídeo. Tá lá. Pronto. Abri o primeiro vídeo, segundo vídeo, terceiro vídeo, quarto vídeo, quinto. Isso aqui serve para juntar até 10 pedacinhos de vídeo. Abriu ali? Para ficar bem fácil, tá ali. Quantos vídeos que você abriu lá? 4? 5? 6? 10? Pronto. Clica no botão, aguarda um pouquinho, vai ser gerado um videozinho junto, todo coladinho. Tá? Já com uma transiçãozinha entre um videozinho e outro. E no finalzinho é só pegar aquele aqui, vir, levar para a aula e dar a aula tranquilamente. Ah, efeitos em imagens. Bom, isso aí é bem interessante. Como eu falei agora há pouco, para a gente é fácil, para o Cadu mais fácil ainda, trabalha muito bem com mim. E para vocês também que já trabalham é fácil. Você pode colocar um monte de efeitos aqui sem abrir o GIMP, sem fazer nada, sem entender praticamente nada de edição gráfica. Eu já tenho na pastinha aqui alguns exemplos, e aqui também eu coloquei alguns exemplos aqui. Bom, colocar uma bordinha como essa aqui, como essa. Como essa outra aqui, essa aqui, esse efeito aqui de redoma. Tudo isso aqui é facinho de fazer. É só abrir o GIMP e fazer. É só abrir o GIMP e fazer. Para a gente é fácil. Mas tenta lá pedir para um professor, para um aluno que está chegando agora. Abre o GIMP lá e faz isso. Não vai fazer. Aí o que a gente fez aqui? Procurou colocar aqui algum...
algumas coisas já pré-definidas, justamente pensando nisso. Então, qual é o trabalho que você tem nesse caso aqui? Abrir a pasta onde se encontram os arquivos que você quer trabalhar. Nesse caso aqui, eu tenho a pastinha de imagens aqui, onde eu tenho algumas imagens dentro. Eu vou abrir essa pastinha aqui. Pronto. Essa imagem é a que eu vou trabalhar. Se dentro dessa pastinha tiver 10 imagens, ele vai aplicar os efeitos nas 10 imagens. Se essa pastinha tiver 100 imagens, ele vai aplicar os efeitos que eu escolher, por exemplo, aqui. Se eu clicar em algum desses efeitos aqui, ele vai fazer efeito nessa pastinha inteira. Então, nesse caso aqui, eu vou dar um exemplo. Eu vou pegar esse exemplo aqui. Pronto. Efeito redondo. Ah, ok. Beleza. Então, eu estou dentro da outra área. Deixa eu pegar isso aqui e sair daqui. Ok. Pronto. Screen graph. Imagens. Bom, como demora um pouquinho o processamento ali, eu já tenho aqui ele já pronto para mostrar para vocês o resultado. Vamos lá, borda redoma. Cadê ela? Me ajude aí. Cadê você? Aqui. Olha só. Então ele pegou as imagens que estão lá fora e já fez o quê? Colocou ali, ó. Pra gente que trabalha com imagem, já sabe que esses quadradinhos são transparentes, não é isso? Então aqui eu tenho fundo transparente. Ele pegou a imagem original, que é essa aqui de fora, deixa eu mostrar para vocês a original primeiro. São essas imagens aqui, ó. Tá? Então ele pegou essas imagens aqui e já fez o trabalho de colocar o efeito para mim. Que nesse caso ficou assim, ó. Tá? Então ele pegou todas elas e fez processamento. Tá, para o pessoal que está na área da programação, qual é o aplicativo, qual é a biblioteca sendo usada? Está usando ImageMagick. Tá? Então, linha de comando, ImageMagick, fazendo todo o trabalho sem abrir nenhuma coisa pesada. Sem abrir GIMP, sem abrir Inkscape, sem abrir qualquer outra interface gráfica pesada. Então ele faz todo esse processo via terminal, via linha de comando em segundo plano. Tá? Esse aqui é um dos exemplos. É, por exemplo, essa aqui, borda Polaroid. O efeito Polaroid é facinho de fazer dentro do GIMP, mas ele faz aqui sem você ter que entender nada disso. Então já tem aqui o efeito Polaroid também, com aquelas mesmas imagens. E ainda permite aqui embaixo botar um texto também. Tá? Permite botar um textinho ali nesse efeito também aqui embaixo. Legal. Então ele pegou as mesmas imagens e gerou aqui o efeito Polaroid também. Tudo isso aqui foi gerado lá dentro. Eu já gerei ontem, porque se eu fosse gerar aqui ao vivo, iria demorar muito para mostrar o resultado para vocês. Então eu tenho aqui galeria web, galeria Polaroid, aqui a mesma coisa. Nesse caso aqui ele pegou todas as imagens e criou uma galeria no formato Polaroid. Pô, mas está muito pequeno. Repara aqui embaixo, isso aqui está em 17%. Então eu vou colocar em tamanho real. Pronto, esse é o tamanho real. Isso tudo é automático, não precisou abrir programa, não precisou fazer programação nenhuma ali, não precisou demorar aquele tempo todo que demora normalmente para se fazer, dá para se fazer no GIMP. É relativamente fácil para quem sabe, mas o usuário não sabe fazer isso. Então a ideia é tornar isso fácil. Bom, o que mais eu tenho aqui? Isso aqui também é interessante. Aqui eu peguei duas fotos, ou seja, tem um item lá que cria o GIF. Então são duas imagens e ele cria uma transição, GIFzinho ali para ele, onde ele pega uma imagem e põe dentro da outra. Tá? Então é isso aí. Ó. Esse é um exemplo de transição de GIF usando lá o sisteminha, que vai gerar o GIFzinho com duas imagens aí nessa transição. Também é feito automaticamente. Deixa eu fechar aqui. Beleza. Como eu disse para vocês também, redimensionamento também é automático. Ele pode escolher aqui
80 por 100, 120, 120. Ou seja, tem algumas pré-definições aqui que já são padrões aonde o usuário já pode redimensionar uma parte inteira de imagens apenas dando um cliquezinho também. Também é outra opção que tem. Poxa, mas peraí, mas isso aí você está falando não tem utilidade para mim. Tem. Tá? A gente já sabe como fazer isso. É fácil demais. Mas a ideia desse sistema, desses exemplos que são colocados ali, ela é voltada para o usuário que não sabe. E para o usuário que não sabe, por exemplo, redimensionar uma foto que ele tira da câmera dele lá para redimensionar, ele não sabe fazer isso, principalmente fazer em lote, que no caso ali, se tiver 50 imagens na pasta, ele consegue redimensionar todos ao mesmo tempo, é uma mão na roda para o usuário que não sabe fazer. Para a gente é fácil.